Como é que é, pessoal? O meu nome é Diogo. Espera aí, tenho aqui uma carta. Como é que é, pessoal? O meu nome é Diogo e este é o meu bike check. Então aqui por cima tenho um guiador Stranger, tamanho é 9.1, uns punhos Shadow, castanhos, agarram-me muito bem. Aqui tenho um avanço da Stranger, a stem com parafusos em oil slick. As minhas caixas de direção são Federal, com o espaçador da Vocal. Aqui em baixo a minha fork é uma Odyssey R32. Na minha roda tenho um cubo da Prime N4FL com dois abuguardos, raios Legend Bikes e ar de assalto com um pneu Fit 235 cor gama. Tenho duas pegs de ar à frente, passam pesadas mas são resistentes. Tenho aqui uma bola de ténis, isto ajuda imenso nos front flips e pronto, é isso. O meu quadro é um mountain bike curvo, o tamanho é 21, é um quadro para street, tem a traseira mais curta para os manuals e o BB é mais alto. O meu seat post é um mountain bike preto, pivotal. O meu banco é um United camuflado. Aqui em baixo tenho os crankes que são os Eclotibia, 22mm, os BBs Circle cromados e uns pedais da Shadow. A minha cremalheira também é uma Shadow, é a Serpente, e a minha corrente é uma KPMC. A minha roda de trás tenho um Free Coaster, o Federal V3, com um abuguardo da Primo e um Odyssey, raios Legend e um ar de assalto, com um pneu da Fit Gama, também 235. As minhas pegs são da ar também. Então pessoal, este foi o meu bike check e feito numa ponte sem chão e um curso de chão. E quero agradecer à minha mãe e ao meu pai e aos da Vilas BMX que têm sido uma família para mim. E aí ao meu cameraman, ao Ciopa. E pronto, é isso pessoal. Fiquem bem e bons rides.